Seja muito bem-vindo a mais uma novela da vida real. Estamos fazendo fogo para comida dos animais, que agora nesse panelão se faz comida para 2 dias. Aí Sofia preparando fogo, a criançada junto, trazendo a lenha. Para quem está chegando agora, nós somos a família Vida de Campo na Prática e vivemos em um vale na Cordilheira dos Andes venezuelano. Um lugar ermo e geograficamente distante de tudo. Estamos a 6 horas de um supermercado. O nosso primeiro vizinho fica mais ou menos 1,5 km. A gente está vivendo o sobrevivencialismo na sua essência, assim como o minimalismo raiz. Vivemos com nossos 4 filhos em harmonia, sorrisos e muita diversão. Hoje à noite resolvemos fazer uma fogueira em família, que a criançada estava pedindo. E isso foi uma festa, uma dança. Vocês vão acompanhar tudo nesse vídeo. E aí não só a fogueira bastou, como a gente resolveu fazer uma dança da chuva. Uma dança para pedir chuva, porque há mais de 2 meses não chove aqui no nosso lugar. Para quem está chegando agora, né, acompanhe os vídeos anteriores, saiba a nossa história. Nós vivemos uma verdadeira novela da vida real. Tudo o que acontece aqui, todo dia, no mesmo dia, você sabe, através dos nossos vídeos. São 2 vídeos por dia de pura alegria, pura explosão de gratidão, pura magia e puro amor. Amor à família, amor ao próximo e amor à vida. Vem com a gente, começa aqui mais uma novela da vida real. Aquí a meninada está ayudando. Con eso, Georgia, está bom. Pueden llevar con eso. Alexia, con eso está bom. No, tanto. Sebastián, recoge ese carro, filho. Aquí estamos llevando leñas para... ¡Que sean grosas también, Geo! Esas están enteras, yo las cocino así. Y Geo está trayendo maíz, leñas también. Yo estoy con unas brasas aquí para hacer fuego. Meninos, salgan de ahí porque esa panela ahí está segura, mas no pueden ficar ahí perto. Ay. Mamá, si eres graciosa. Yo también. Que es que dice que dice no haga nada cuando esté grabando, que no me pique, que no me duelgan y que nada. Deixa o telefone. Eu falo para Sebastián, graba pero sin decir me pica, me duele, me arde. Me gusta hablar bromas con él. Brincar. Broma es brincar. ¿Verdad, mamá? Sí. Esto no suena nada. No toquen la panela así. ¿Por qué? Porque la tumban. Sí, ella puede caer. Y tumba toda la comida encima de mi mami. ¿Verdad, mamá? Y la cabeza hollada encima. No, si Dios quiera. Tú puedes ser ingeniero. ¡Ay! Madre mía, yo no me di de cuenta y ya pasó 1 minuto. Eso, Geo, eso. Deme para acá, Ya, Georgia. Y otros 4. No coloca más, te voy a colocar unos gruesos aquí. Georgia, que no le coloque más paras. Mami, ahora nosotros dentro, ahorita cuando pare de grabar, ¿puedo ir para el balanzo? Ahorita van. Geo, ¿qué estabas haciendo ahí? Oye,
¡Ay, me quemó los ojos! No, filho, no puedes ficar ahí na fumaça, siéntate lá. Porque o si no, es capaz y se queman los ojos. Yo dije lo mismo, dije que es ahí para quemarme los ojos. Ay, geo. Mira, y vos no van a la casa. Sí. O amigos do canal mora muito longe. Sí. Muito lejos. Diga, muito longe. Muito longe, muito lejos. Porque los ¡Hola! Sí, Sebastián ya está comenzando. Opa, ¿se va a caer? Ya está comenzando a encender el fuego. Começou todo no balanço agora. ¡Con cuidado! Y para ustedes, amigos del canal, vengan a visitarnos para toda la vida. Olha só, Alexa falando para vocês, amigos do Georgia, que elas querem que vocês venham visitar eles. Que quando vocês venham visitar a Georgia, ela vai ter uma coisa boa para vocês. Eles se divertem nesse balanço. Olha só que rápido que encende esse fogo, pessoal. Agora eu vou colocar essas telhas que estão aí para fazer a tampa, porque lembrem que essa panela ela chegou sem tampa. Então eu tenho que fazer colocar uma tampa aí com essas telhas para ela ferver mais rápido. Pendura elas no outro lado, filho. Então vou ter que colocar as telhas aí para que ela ferva mais rápido. Olha como encende rápido. Nossa, que maravilha. Esse fogão é muito bom. E ferve bem rapidinho. Eu coloco essas telhas aí. Com 3 pedaços de telha eu faço a tampa dela. Dá super certo. Já fiz assim, isso foi bem rapidinho que ferviu. Lá está a galinha, com os pintinhos, as cañas de açúcar crescendo super bem. E a criançada aqui se divertindo. Ontem eu respondi um comentário sobre os penteados da Georgia, sobre os cabelos da Georgia. Ela ama esses penteados assim, com alguns cabelinhos soltos. Ela ama e ela anda super bem. Então eu faço penteados que ela gosta. Eu não faço, eu vou fazer este penteado porque eu gosto. Não, eu faço penteados que ela gosta. Que ela mesma fala, oye, eu quero tal penteado. Amanhã eu quero tal penteado. Ela que fala os penteados que ela quer. E ela gosta muito desses penteados, as duas colinhas aqui com uma trença. E daqui saem 2 cabelinhos soltos aqui. E daqui um cabelinho e deste lado outro cabelinho. Ela ama. E atrás eu faço uma trença ou 2 trenzas. E ela ama esses penteados. Então, por isso que eu faço para ela. E hoje eu falei para ela, que penteado vou fazer hoje em você? E ela falou que ela queria trenzas em todo o cabelo. Trenzas pequenas em todo o cabelo. E eu falei, mas faço uma cola depois que eu faça todas as trenzas. Não, eu gosto de ficar assim com as trenzas soltas. Então, por isso que elas estão com as trenzas soltas. Agora elas estão lá no balanço se divertindo, os 4, felizes demais. Então, sobre os penteados da Georgia, eu faço os penteados que ela gosta. Os penteados que ela mais gosta. Também falaram para eu fazer um chá de sabugueiro. Agora eu sei o nome, já não esqueço mais. A amiga Lucimar, do Ceará, do Brasil. Então, amiga Lucimar, valeu. Eu já fiz, ontem eu fiz chá para eles com a folha de sabugueiro, a flor do sabugueiro, folhas de limão, exprimi uma laranja, fiz também com o capim cidreira, acho que chama esse que é comprido.
E fiz várias plantas, fiz um chá para eles, di como não tem mel. E eu não coloco açúcar, eu dou para eles assim mesmo, para não colocar açúcar, né? E eles tomam. Crianças, hoje vocês tomaram chá, verdade? Sim. Jordani, Geo, você tomou chá hoje para todos? A ver, eles tomaram chá. Ontem e hoje eles tomaram chá. Porque o que tem mais dor é o Sebastião. Ele tossiu ontem, mas já hoje ele não está tossindo. E eu dou para os 4 esse chá que é bom também, né? Então eu fiz chá para todos e já a tosse dele está melhorando. É pelo tempo que está muito seco, tem muito pó e pela manhã está muito frio e pela tarde também. Então por isso que dão essas tosses nele. Mas agora eles estão já se recuperando bem. São dias de muita seca. Nunca, enquanto estivemos em toda essa região, ficou tanto tempo sem chover. São mais de 2 meses sem chuva. E mesmo assim, aqui nesse lugar, está demorando muito a secar qualquer planta e ainda tem um pasto bom. Realmente, os vizinhos falam que esse lugar tem uma umidade muito boa, porque o restante do entorno está muito seco mesmo. E já são 3 dias completando hoje sem energia elétrica. Venga, malhada. Venga, malhada. Estrella, mimosa aquí esperando. Vamos, malhada. Vamos, malhadinha. Shh. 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 Muito bem, malhada, muito bem. Venga, malhada. Vai chegar a comer aí. Olha só, eu finalizando de ordeñar e olha quem está chegando aqui. Oi, menina! Que você está fazendo por aí sozinha? Ah? Nada! Você veio para cá sozinha? Que Titi falou para ela que não suba sozinha, que não vai. E ela igual veio, essa Alex é esperta. ¿Cómo quedó mi castillo? ¿Ah? ¿Cómo quedó mi castillo? Maravilloso, lindo. Aún falta ponerle va. Está lindo, mas no fiquen con tierra, no fiquen brincando con tierra, que ya es muy tarde. Agarrando piedras. Pero nosotros agarramos la tierra para hacer una figura, porque si no... Ay, qué lindo. Criançada, vamos a llevar leña para hacer a fogata lá embaixo. Olha a felicidade dele porque vamos fazer encender a fogata. Ya comenzando a noche y estamos llevando las leñas para hacer a fogata. Y aquí están todos los patiños no lago. Bien felices. Aquí va otro pato. Vamos a llevar leña lá, arrumarla para comenzar a fogata. Ya es bien tarde pesar, por eso que está bien oscuro. Alto vídeo. ¡Opa! Hola, Sebas. Sebastián está viniendo con leña. Yo no dejé nada. Ok. Mamá, Deme. traje 2 yo. Deme. Mira, mami, lo que me
O que vai vir? Eso es fumaza, filha. Nada. Aquí está caliente. Sale como... Mami, Ahí está como prendiendo. nube. Oye, sale como nube. ¿Por qué es nube? No, es humo. Es humo, pero el humo... Pega mais grama seca aí. Papá, mire. Grama seca de aquí, filho. Aqui é só fazer assim com Mi papá pasaba por aquí y no vio ese montón que hay por aquí. Papá está buscando por allá. Maca. Tá bem, nada mais. Graças. Agora pode sentar. Deu já? Agora não precisa mais. Ya no precisa más, filho. Pueden sentar. Pueden sentar y curtir. Pode sentar longe do fogo, isso aqui vai dar um fogaréu. Que yo sé cómo Você não tem ideia. fuego en los palos. Papá, no le eches un palo. Deixa comigo. Tá com papo. Lo está Tudo apagando. seco. Já tá apagando. Mire, mamá, ¿verdad, mamá? No, y ahora que prendió. Ahorita ya no se apaga más. Siéntense longe. Senta-se longe, fogueirinha. Yo me voy para mi favorito. Vamos contar história na beira do fogo? ¡Sí! Permiso, Alex. Historia de terror. Não, história de coisa bonita. Ay, no. História de quando o meu papai, o avô de vocês, cuida, Alexa, vai de onde? Fazia acampamento, fazia fogo assim. Tu tá gravando, mamãe? Sí. Então eu te amo. Mua. Ah, Tá aqui. E fazia acampamento, fazia fogo assim. E o legal é que esse fogo, todas as casas de longe assim estão vendo. Quem vai cantar pro fogo? Fogo! Agora, a dança da chuva. Chove, chove. O índio. Chove, chove. Chove, chove, índio, faz índio. Así no es. Como é? La canción de la lluvia. Fala, habla. No, yo la voy a cantar para que ustedes aprendan. Canta a canção da chuva. Lluvia, lluvia. Vai mais pra trás, Alex. Você senta lá naquela pedra, que aí tá muito quente. No, porque esa cosa es de lluvia, lluvia. que llueva, que llueva. Chova, chova, chova. Chova, chova, chova. Que llueva, la vida está en la cueva, los pajaritos cantan, las nubes se levantan, que sí, que no, que caiga un chaparrón con agua y con limón. No, así no. Así no. Así, que no. Que haces un chaparrón en la hoja de limón. Ali, ó, aqui, monta nesse. Así no es, así es. ¡Ay, aquí está mucho mejor! Temos que ir pra trás do fogo. O fogo tá vindo pra esse lado. Tá bom. Había una vez 4 hermanos llamados Geo, Sebastián, Georgia y Alexia. Chove, chuva! Precisamos de chuva! Como é? Como é? Vamos ver a Alexa primeiro. Primeiro a Alexa. Primeiro a Alexa. Vai, Alexa. Más longe, crianças. Mais longe, criança. No, yo quiero. Agora é tudo. Yo quiero contar una historia. Conta. Ay, no, cada vez que... Se vem aqui, mãe, para filmar aquilo aqui. Da onde tá Sebastião? Es que lo que pasa es que sube mucho fuego y cada Olha vez... só que fogaréu, gente. Isso se chama fogueira de respeito, né, mãe? Sí. Papai que fez. la cara. Então vamos lá pra lá. Aquí, Alexia, aquí donde está Sebastián. A mí también me llega todavía bastante calor. Todos, vai, Alex. Com cuidado. Aquí. Ahí, ahí, ahí. Yo quiero calorcito. Não, não. Vem pra cá já. Longe do fogo que tá muito quente. Más longe. Chuva, fogo, fogo, chuva! Como é? Mostra pra mãe. Canta aqui, ó. Dá permisso, já, Sebastião, por favor. Graças, já. Canta, Alexa. Canta como é. Canta como é. Aqui, todo mundo descendo fogo. Vem, Jorge. Que vem da chuva! Quem vos fala é o papai da casa! Não? Ah, a chuva tá vindo! Olha as nuvens! Deu certo!
Tá vindo as nuvens. Vai dar chuva. Todo mundo se cobre aqui. Vem, Alexa. Aí. Ah, então protegido da chuva. Vem, Gel. Vem, Gel. Se cobre da chuva, Gel. Vem, Gel. Vai chover muito. Tá muito seca do fogo. Tá muito seca do fogo, Ira. Olha que fogo bonito. Olha que fogo. Ah, não. Aqui tem fogo e não temos energia elétrica, pessoal. Chegou um pouquinho a energia elétrica e já voltou novamente. Tava 2 dias praticamente sem energia elétrica. Sim. Olha que fogaréu bonito, hein? Olha que o fogo faz desenho. Tá vendo? Telhado como de burro já. Faz lá um pouquinho. Aqui, ó. Não, calorzinho é uma coisa. Olha a faísca que sai. Canta mais, tá. Vem, toda aqui com a Alexa. Vou fazer como eu fiz com o balanço e o rio. Todo mundo pra cá, porque pra que venha a chuva. Deixa eu cantar aí pra você mandar. Dança da chuva. Caralho. Dança da chuva. Cada quien danza de su manera, cada quien danza de su... Primeiro, Alexa, vai. Agora eu. Chuva. Agora é tu, João. Tu. Agora é tu, Sebastião. La lluvia de Sebastián es silenciosa. Olha as nuvens da chuva. Tá vindo a chuva. Vem chuva, vem chuva, vem. Muito bem, falou que idioma? Japonês ou chinês? Sente aqui, sente aí então, sente aí, na grama. Dê-me na mão, dá a mão já. Aí. Agora todo mundo assim. Corpo pra lá, cabeça pra cá. Corpo pra cá, cabeça pra lá. Mano pra cá, mano pra lá. Ai, que vontade de Cachoeira! Ai, que vontade de dançar. Ai, que vontade de bailar. Agora canta Alexa só. Deu um fogaréu bom, hein? Né, criança? Olha como aqui, daqui já tá quente, imagina já. Imagina se não tivesse ali ainda. Super legal. Oh, vai calentar. Tá sentindo calor, amor? Aqui estou sentindo. Ah, esse não é do fogo, esse é o meu, amor. Ah. O meu amor? O meu amor, beijinho do fogo, vem. Beijinho do fogo. Ah, ela também quer te dar um beijo, mamãe. E beijinho em papai. Em papai. Quem mais vai me dar beijo? Não, se quer que te outra vez me tienes que cargar. Ai, que beijo gostoso. Vem, Gel, dá beijinho pro papai. Gel. Tienes que cargar. Gel, receba beijinhos papai. Beijinho, mamãe. E mais pra cá, vou mais lejos do fogo que tá muito quente aí, gente. Mais lejos, agora já não dá mais na pedra, bebê. Aqui nessa pedra pode, nessa trança. Tá muito quente, como vamos fazer pipocas aí? Isso queima Não, tem que tudo. esperar. Vem, Gel, por favor, meu filho. Eu quero pipoca. Aqui, bebê. Fazemos lá em Gelzinho. casa, porque tá fogo muito alto aqui. Apaga o fogo. Senta isso. Bom. Agora eu vou mostrar para as crianças como se caminha perto do fogo. Até aqui. Não, já. Pode voltar. Oi, volta. Ya estoy caminando. Vem, Gel. Olha.
Isso! Tá bom, Alex. Vem, Garrel, porque tá muito quente. Vem, Josito. Aqui não tenho calor. Não, aqui não chega. Muito caliente, meu filho. Se tu chega perto, olha só. Deixa eu ver o teu. Não, o teu não, mas toca o teu irmão pra que tu vê. Claro, não pode chegar perto. Eu sei, mas não pode, meu filho. Chove, chuva. Amor. Vai, Lajão, toma lá, Lajão. Toma lá. Ai, que melada madura. Eu agora. Tu agora, Jorge. Tu agora, Alexa. Tu agora, Seba. Ai, Seba, parece que tem liquidificador. Olha só, gente, aquele pedaço de beiro grande, ó. Pegou fogo em todo ele, tá vendo, meu amor? Sim. Que tava lá. Na outra vez vamos botar aquele pedação de madeira grandão também. Vamos fazer pelo menos uma vez por semana, né, Ninha? Vamos fazer pipoca! Vamos fazer pipoca! Uma vez por semana fizemos. Uma vez por semana podemos fazer, sim. Que o fogo leve qualquer coisa que não seja boa. Isso. Qualquer coisa que não seja boa, vai com fogo. Diga isso. Qualquer coisa que não seja buena, vá com fogo. Diga, João. Vai, tu. Qualquer coisa que não seja boa, vai com fogo. Isso. Qualquer coisa que não seja boa, vai com fogo. Como eso, que no es bueno para la gente para comer. Tá. Tu, Sebastião. Alexa. Vai, Alexa, vai, Alexa. Não seja boa, vai com fogo. Vai embora com fogo. Isso. Tu agora, Sebastião. Qualquer cosa mala se va con el fogo. Ei, não pode dizer isso. Tem que dizer que não seja boa. Que não seja boa. Isso. Aqui não se habla coisa negativa, só coisa positiva. Aqui? Mamá, onde está? Dice Alex. Aquele olho de luz que tá com flash, tiro no flash. Gostaram, Ninha? Aí perto não, Sebastião, é o limite, meu filho. Olha só, pura brasa tá embaixo, olha só, meu. Por a ponta do palo de tanto calor ali, pegou fogo em tudo. São momentos inesquecíveis, são momentos em família. É o nosso momento na beira do fogo, em um vale onde não tem ninguém, somente a nossa família. Estamos abraçados pela montanha, homenageados pela natureza e em sintonia total com Deus, nosso Criador. Esses momentos em família são impagáveis. E eu aconselho, esteja mais com a sua família. Que o calor do fogo seja o calor do núcleo familiar de todos nós. E que a magia, a alegria viva em todo o coração.